Mais uma vez. Já estamos a chegar, Rita. Mais uma vez. Pronto, está bem, vá. Um, dois, três. Opa! Isso. Posso ir brincar? Podes. Mas não vais para a estrada. E não vais... Espera, Rita. Falta o chapéu. Anda cá. Sim, que este sol faz mal. As cabecinhas das meninas como tu. Ei, beijinho. Olha a porcaria que fizeste! Olha para isto! Tu já és vestido todo! Isto agora não sai! Hein? Como é que tu vais à missa com este vestido? Olha-me para estas mãos! Sabes como é que está esta porcaria estas mãos? Andas a pegar em coisas badalhocas? Hein? Anda cá já a lavar as mãos! Anda cá comigo! És uma menina muito feia, ouviste? Não choras, não vale a pena chorar que ainda lavas mais!
já te apanhei. O que é, querida? Larga isso. Sabes que bicho é aquele? Há bichos que são muito maus e perigosos, sabias? Eu estava morto. Podia estar a fingir.